De volta com diversidade, é hora de conferir o que rola na área artístico-cultural nos eventos ecumênicos de Campina Grande. A gente começa falando com Vinícius Lima e Arthur Pessoa, do Encontro para a Nova Consciência. Olá, Saulo. Olá, telespectadores de diversidade. Meu nome é Vinícius Lima, eu sou um dos coordenadores do Encontro da Nova Consciência e a gente está trazendo a programação cultural para o evento. Vai vir o Otto, que vai estar pela primeira vez aqui em Campina Grande, na abertura, sexta-feira agora, no Carnaval. E também a presença do Lobão, que vai estar fazendo um show, vai estar palestrando e também lançando o livro, que é a biografia dele. Além de Lobão e Otto, passaram aqui pelo palco da Epídio de Almeida em shows gratuitos, Camarones, Orquestra Guitarrística de Natal, Um Bela Preta de João Pessoa, Encontro de Sacal com Do Leve, do Rio de Janeiro, a Orquestra Brasileira de Música Jamaicana, que é de São Paulo, o Renegado de BH, entre diversas outras bandas, além dos DJs do Criolina, que estarão DJs residentes tocando todo dia. Valeu, Arthur. Obrigado, Vini. E agora vamos falar com Gustavo Lucena, do Movimento Crescer, o movimento católico de Campina Grande, que também tem arte e cultura. A religião traz em uma de suas dimensões a cultura. A cultura de um povo está relacionada também com a sua religião. E no Encontro da Família Católica, nós vamos também ter grandes momentos para a cultura, tanto da cultura popular quanto da nossa cultura religiosa. Nós teremos duas grandes atrações em shows musicais, Luciana Ribeiro e o show com o Teto Elétrico. Pois é, depois de saber o que rola no Crescer, vamos agora conferir o que rola no MIEP. Com vocês, Oscar de Lira, organizador do evento. Este ano, nós teremos no MIEP o tema Jesus no Lar, Amor em Família. E para isso, nós convidamos 7 expositores e alguns artistas. Então teremos, desde o sábado à noite, a nossa noite de abertura, nossa palestra com o Dr. Alberto Almeida, ele que é terapeuta de casais de Belém do Pará. E também teremos programação se estendendo até a terça-feira à tarde. Na parte artística, as apresentações, como do grupo Semiarte, lançando o seu segundo CD, e outras pequenas apresentações de teatro, bem como de diversos grupos musicais. Isso sempre a cada noite, né? Sou Davi Ben Avraham, presidente da Associação Judaica Amigos da Torá. Quero convidar você para hoje, a abertura, às 19h30, do nosso evento, aqui no Assis Chateaubriand, destacando a Mostra de Filmes Judaicos, a partir do sábado até a terça-feira, todas as 15h, entrada franca. Você terá uma bela oportunidade de assistir filmes inéditos. Convido a todos e espero vocês aqui. Um abraço. E para finalizar essas chamadas dos organizadores culturais dos eventos ecumênicos de Campina Grande, o Robson Tavares, do Encontro da Consciência Cristã. Sou um dos preletores do 13º Encontro para a Consciência Cristã e estarei ministrando 3 palestras nesse evento. São elas 2012, Será que o Mundo Vai Acabar Mesmo no Próximo Ano? O filme Avatar, A Doutrina do Movimento Nova Era. E estarei falando também sobre OVNIs, a farsa do filme Contato de Quarto Grau. As palestras são na segunda-feira à tarde, terça de manhã e terça-feira à tarde, aqui na parte anexa ao Parque do Povo, na Ilha 4 e na Ilha 9. Nós estaremos ministrando essas palestras na tarde de 2h30 até as 5h30 e na parte da manhã de 9h30 até 11h30. É isso aí, a gente agradece a participação dos organizadores da área cultural dos eventos. E agora, um convite especial, antes da agenda cultural do dia, do nosso Rodrigo Nunes, que também é músico. Quem já ouviu falar da lesma, que cai da telha em cima da mesa? Um bicho mole, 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 faz nojo até se pegar. Olá, Saulo. Olá, telespectador da TV Itararé. Meu nome é Rodrigo Nunes e estou lançando hoje no Bronx Bar. Após o término das atividades do Encontro Nova Consciência, nós estamos lançando no Bronx Bar o projeto Forró Pra Gente Bem. Só músicas do João Gonçalves, 20 músicas, as músicas engraçadas, que é o marco dele, né? E músicas sérias e músicas religiosas também, né? Com guitarras elétricas, contrabaixo e uma bateria eletrônica. Quem quiser conhecer, apareça hoje no Bronx Bar. Após o Encontro Nova Consciência, nós estamos aguardando vocês e contamos com a presença de todos. Muito obrigado.